Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quinta-feira, dia 26 de setembro. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Três Lagoas registra a segunda maior temperatura no país em dia de calor extremo no Mato Grosso do Sul. O governo do estado abre licitação para a construção de aeródromo em Água Clara e avança na infraestrutura aérea. O Conselho da Arauco aprova investimento de 25 bilhões para a fábrica de celulose em Inocência. A Suzano e o SESC Senat promovem capacitação para motoristas profissionais. Terreno baldio e sujo se transforma em horta aqui em Três Lagoas. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo com o destaque do Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Daqui a pouco vamos falar de uma morte registrada após um tumulto em uma unidade básica de saúde. Daqui a pouco todos os detalhes. Combinado, Alfredo. Quem chega agora com seu destaque é o Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. Vamos falar do atletismo de Três Lagoas, que vem conquistando bons resultados. Daqui a pouco, todos os detalhes. Quem chega agora com seu destaque é o Sidney Cardoso. Bom dia, Sidney. Olá, muito bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. Em Mato Grosso do Sul, iniciou o período de solicitação do seguro defeso para pescadores. Já já, todos os detalhes. Tá aí, já toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta quinta-feira. Agora são 6 horas e 33 minutos, 6h33, e agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quinta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta quinta-feira, a previsão aponta calor intenso em Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 24 e a máxima poderá chegar a 42. Em Paranaíba, a mínima é de 25 e a temperatura máxima de 42. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 26 graus e máxima de 42. Inocência tem mínima de 28 e a máxima de 41. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 22 e a máxima deverá ser de 41 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quinta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Vou te dizer, ontem estava muito quente, né? Me fala de calor, meu Deus do céu. Incrível, a gente já começa a quinta-feira com 26 graus. 26 já? 26 graus, já a gente já começa quente mesmo. Quentíssimo, hein? E a umidade relativa do ar, logicamente, baixa em 43%, vai ter o ponto mais baixo dela lá pela 1 hora da tarde em 23%. Uhum. Mas a gente sabe que isso aqui é uma previsão, né? Vai ser muito mais mais seco do que isso. Uhum. E abrindo aqui a janela para o céu de Três Lagoas, a gente vê aí limpinho, sem nenhuma nuvem. O que a gente vê de fundo ali é aquela poeira e fumaça ainda, né, Ana? Por conta desse tempo seco. Exatamente, Antônio Luiz. E tem possibilidade de chuva em algumas regiões do estado, viu, gente? Nesta quinta-feira tem possibilidade de chuva em diferentes cidades aqui de Mato Grosso do Sul. O dia ele deve continuar com sensação de calor, mesmo antecedendo aí a chegada de uma frente fria. As temperaturas continuam altas, principalmente em cidades como Três Lagoas e Paranaíba, que podem chegar hoje aos 39 graus. De acordo com o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, nos próximos dias existe a possibilidade até de tempestades acompanhadas de raios, rajadas de vento e até queda de granizo devido ao avanço dessa frente fria, aliado à disponibilidade de calor e umidade. Em Campo Grande, a previsão para hoje é de 24 graus a mínima e a máxima de 35 graus. Já em Dourados, deve variar entre 21 e 36 graus. Aqui no município
município de Três Lagoas, então, a temperatura poderá chegar aos 39 graus, com mínima de 22. Agora já estamos aí com 26 graus. Uma situação semelhante deve ocorrer em Paranaíba. Para a região do Pantanal, em Corumbá, a previsão é de chuva para hoje, com mínima de 26 graus e máxima de 35. E Mato Grosso do Sul, gente, enfrenta uma onda de calor intensa, com temperaturas acima dos 40 graus em várias cidades. Nesta quarta-feira, Três Lagoas se destacou ao registrar a segunda maior temperatura do país, atingindo impressionantes 42,7 graus. A umidade relativa do ar chegou a apenas 10%, agravando ainda mais a sensação térmica, que atingiu 49 graus ontem de sensação térmica em Três Lagoas. Mas a cidade de Água Clara, também aqui no leste do estado, bateu recorde nacional no dia, com uma máxima de 43,1 e sensação térmica de 50 graus. Com este cenário, Mato Grosso do Sul emplacou 3 cidades das 5 maiores temperaturas registradas no Brasil nas últimas 24 horas. Logo após Três Lagoas, aparecem Valparaíso, no estado de São Paulo, com 42 graus, e Umirim, no Pantanal, aqui em Mato Grosso do Sul, com 41,9. Rondonópolis, em Mato Grosso, registrou 41,8. E Cuiabá, também no Mato Grosso, que registrou 41,7. Três Lagoas teve temperatura mais alta que Cuiabá, só para vocês terem uma ideia do que foi ontem, viu? Porque Cuiabá... Geralmente concurso, é o recorde, né? Do Brasil, né? Sempre é. Curitiba. Exatamente. Mas... E o Instituto Nacional, gente, de Meteorologia, o IMET, emitiu um alerta vermelho para 28 municípios do estado, incluindo Três Lagoas, gerando grande perigo devido às condições climáticas. Além das temperaturas extremamente altas, a umidade relativa do ar abaixo de 12% aumentam os riscos de incêndios florestais e problemas de saúde, como a desidratação, hidratação nos olhos e ressecamento da pele. Desde o início da semana, uma nova onda de calor tem assolado a região e as especificas indicam que essa condição pode se estender por até 5 dias, com temperaturas até 5 graus acima da média. Esse comunicado atípico para a primavera, que começou oficialmente no domingo, preocupa especialistas devido aos impactos que podem causar, como o aumento de incêndios e desconfortos térmicos e dermatológicos para a população. Com as temperaturas altas e baixa umidade, recomenda-se a ingestão frequente de água, evitar atividade física ao ar livre nas horas mais quentes do dia e o uso de hidratantes para proteger a pele. Gente, então... Tá aí dicas importantíssimas, né? Tem alerta por conta desse calorão. Mato Grosso do Sul vive um calor extremo. Três Lagoas ontem foi a segunda cidade mais quente do país, gente. Registrou 42 graus com sensação de 49 graus, hein? Que coisa, hein? Que calorão. E hoje tem fuligem para todo quanto é lado, né? Cidade está tomada por fuligem por conta das queimadas aí em pastagens. É fogo para tudo quanto é lado. Paranaíba, Inocência, tá terrível a situação. E isso, claro, que reflete no nosso clima, né? No nosso meio ambiente e afeta a nossa qualidade de vida, a nossa saúde. Então, se hidrate bastante e evite a exposição ao sol, porque o calorão está aí. 6h40 agora, 6h40. Muito bom dia, muito obrigada pela tua audiência, pela tua companhia. Fique à vontade para interagir com a gente. Você tem o Facebook do JP News, tem o Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp, anota aí, 99984-0163, 99984-0163. Pode participar com a gente, pode mandar o seu bom dia, pode comentar os assuntos que estamos abordando. Fique à vontade. Agora são 6h41, 6h41. Vamos agora de informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, às 6h41. O Alfredo chega trazendo informações pra gente a respeito de um homem que, infelizmente, morreu ontem. Ele acabou sendo alvejado pela polícia. Alfredo Neto, bom dia pra você. Traz mais informações pra gente a respeito deste caso que ganhou uma grande repercussão ontem aqui em Três Lagoas. Ana, infelizmente tudo começou com a tentativa
de pegar alguns medicamentos por parte dessa pessoa que sofria de esquizofrenia, problemas psiquiátricos, estava em surto e ainda teria feito uso de entorpecentes de acordo com os conhecidos que conhecia essa pessoa, os amigos, os vizinhos. O Matheus, de 26 anos, que tem problemas psiquiátricos, já no passado teve problemas com drogas, faz uso de entorpecentes e vinha fazendo tratamento para não sofrer surtos psiquiátricos, acabou aí fazendo ingestas de alguns medicamentos vencidos, acabou perdendo a receita do medicamento e não estava conseguindo ali fazer a retirada dessa medicação no CAPS-AD, o Centro de Apoio Psicossocial para Dependentes de Álcool e Drogas. O Matheus, Ana, ele de vez em quando ele conseguia pegar o medicamento no posto de saúde ali no Orejinho, o posto, a unidade de saúde básica da família, Pastor Marcos Rogério, por conta de uma farmacêutica conseguir ali ligar para o CAPS, conseguir pegar alguns medicamentos, liberar para ele frequentemente para que ele continuasse o tratamento e não entrasse surto. Essa funcionária precisou sair de férias e durante um desses surtos, e o Matheus foi até aquela unidade na tarde de ontem, onde não conseguindo o atendimento, o mesmo passou a quebrar a unidade. Os funcionários tentaram acalmar o Matheus, tentaram dizer para ele que iriam fazer o possível para conseguir o medicamento, mas ele estaria irredutível. Teria quebrado vários objetos e ameaçado matar a farmacêutica que estava cobrindo a colega e que não sabia como tratar a situação. O Matheus saiu do local assim que a Rádio Patrulha chegou e os policiais orientaram os funcionários, caso ele voltasse, ligasse no telefone 190 que a guarnição retornaria. A Polícia Militar foi fazer rondas pela região no momento que Matheus retornou nesta unidade muito mais alterado e com um facão na mão. De acordo com as informações dos funcionários, ele teria passado a quebrar as portas de vidro, as divisórias que fazem ali a separação de alguns cômodos, entre outros objetos. Assustados, as pessoas que estavam ali aguardando por atendimento, gestantes, crianças, idosos, começaram a entrar em pânico, correndo pelos corredores. Os funcionários começaram a orientar essas pessoas por algumas saídas aonde eles poderiam passar e não serem atingidos ali por Matheus. Assim que informados, a Polícia Militar voltou ao local e os policiais da Rádio Patrulha teriam avistado o Matheus correndo para o residencial Alexander com um facão na mão. Os policiais fizeram um acompanhamento e conseguiram cercar o bloco aonde fica o apartamento que Matheus residia. A Força Tática foi ao encontro da Rádio Patrulha para fazer a contenção de Matheus, mas segundo os policiais militares que atenderam a ocorrência e estavam ali, Matheus teria resistido a essa prisão e os militares disparado contra ele, o matando. Matheus ainda foi socorrido até o Hospital Auxiliadora, mas deu entrada sem vida. Assim que confirmado o óbito, a Polícia Militar isolou o local. A parte administrativa da Polícia Militar foi até o local para poder fazer a preservação do local. A Polícia Civil e a Polícia Científica foram chamadas para poder fazer o trabalho investigativo do local. E depois do recolhimento de provas e depoimentos, a Polícia Civil abriu um inquérito para investigar o caso. Caso esse ano que chamou a repercussão, porque no passado o Matheus teria tido alguns problemas com a polícia, mas segundo os vizinhos, os amigos, o mesmo não estaria mais cometendo nenhum tipo de crime e o único problema dele seria o uso do entorpecente e a não condução correta do tratamento com os medicamentos que conseguiria dar ali esse suporte psicológico para ele. Infelizmente, uma situação que acabou saindo do controle e resultou na morte desse homem de 26 anos ontem e que poderia ter terminado ainda mais grave, já que no posto de saúde várias pessoas ali temendo, acreditando que se tratava de um atentado, se tratava de uma pessoa que teria ido para poder dar fim a uma mulher por conta dos números altos de feminicídios que temos ou até mesmo por conta de algum ataque político como a gente vê ocorrer em outras cidades,
essas pessoas entrando em pânico poderiam também ter terminado lesionadas. No posto de saúde, ninguém ficou lesionado, não houve perda de equipamentos médicos utilizados no atendimento, apenas as portas de vidros, as divisórias. Infelizmente, um caso que terminou de uma forma trágica para esse jovem, aonde numa cidade que é a terceira maior do estado, ainda não conta com suporte avançado para tratar essas pessoas com dependência química, Ana. Exatamente, Alfredo Neto. Esse é um caso que ganhou aí muita repercussão e chama atenção justamente para a falta de um local adequado para o tratamento das pessoas que são usuárias de droga. A gente já vem falando isso há um bom tempo. Três Lagoas não tem, gente, um local para atender essas pessoas. Tem aí o CAPS, mas é a maior dificuldade. Nesse caso, gente, em específico, nós não estamos aqui falando que a polícia agiu certo ou errado, longe disso. Mas não se trata de uma pessoa de alta periculosidade, um bandido, vamos colocar assim, né? Era uma pessoa que tinha problemas mentais. Ele foi lá em busca do seu medicamento, era usuário de drogas também. E aí você vê a dificuldade, gente. Imagine quantas outras pessoas estão passando por essa mesma situação. Quantas outras mães sofrendo porque não tem um local adequado, não tem a medicação correta para o filho. É a maior burocracia para você conseguir um atendimento com um psiquiatra aqui em Três Lagoas. Para passar pelo CAPS, falaram que Três Lagoas teria um CAPS AD, que teria internação, até hoje nada. E aí, gente, acaba, infelizmente, resultando nessa situação. A polícia foi lá, enfim, para atender a ocorrência, acabou com a morte do Matheus, um rapaz que foi no posto de saúde em busca da sua medicação, tinha transtornos mentais e acabou sendo morto. E aí é preciso ser apurado essa questão, gente, porque até quando, né, que vai ficar nesta situação? Porque uma coisa é a polícia trocar tiros com bandido de alta periculosidade. Vamos colocar aqui, o assalto a carro forte, troca de tiro, um assalto ali, aí, né? Mas nesse caso, gente, né, tirou a vida de uma pessoa que foi num posto de saúde em busca do medicamento. Não estou falando que o rapaz estava certo, longe disso, gente. Quebrou, vocês viram toda essa situação. Mas era caso para isso? Não era caso para esse rapaz estar internado fazendo tratamento? Esta semana nós mostramos aqui, inclusive, exibimos uma reportagem mostrando justamente isso. O projeto Desafio Jovem Peniel. A dificuldade que o projeto tem para manter é o projeto que atende há 45 anos usuários de drogas aqui em Três Lagoas, sem ajuda do poder público, é mantido pela Igreja Peniel. As igrejas que têm feito esse trabalho hoje aqui na cidade. Já passou da hora do poder público se atentar para esse problema social, que é muito grande, mas é um problema assim, muito sério, essa questão do uso das drogas. Olha no que resultou nesse caso. O cara surtou, foi lá, depredou, quebrou todo o posto de saúde porque ele queria um medicamento. E aí, a gente já ouviu vários relatos. Eu estou falando porque eu converso com muitas pessoas que nos procuram, pedindo, inclusive, ajuda, orientação, como fazer nesses casos. Reclamam da dificuldade que é para passar pelo psiquiatra, não consegue, não é fácil. Não adianta você ir lá no posto de saúde que você não vai passar hoje pelo psiquiatra se você estiver precisando do medicamento. Você tem que agendar e demora para passar por um especialista. Então é uma situação que tem que ser analisada, mas com urgência por parte do poder público. Olha no que aconteceu, no que resultou uma pessoa sem seu medicamento controlado e ainda por cima de tudo usando drogas. É uma situação lamentável, né, Alfredo? E a gente tem visto muito esses relatos, as pessoas abordando justamente essa questão. A gente não está nem entrando aqui no mérito, se a polícia agiu certo, se agiu errado, não vou entrar nesse mérito, mas eu estou dizendo que algo precisa ser feito para que situações como essa não ocorra mais, né? É, Ana. Infelizmente, quem vai decidir quem está certo ou errado é a justiça. A gente traz a notícia conforme ela está sendo contada. Quando chegamos no lugar, alguém quer dar entrevista, a gente grava. Se não, é só a palavra oficial que está no boletim de ocorrência. Foi desse jeito contado. Conversei com funcionários do posto de saúde que contaram que sempre que ele chegava ali no posto alterado, eles conversavam e conseguiam controlar o Matheus, mas ontem foi uma situação atípica, onde ele chegou extremamente
exaltado, é irredutível, mas que não teria colocado ali ninguém em risco, ameaçado matar ninguém, apenas queria o medicamento e acreditava que a nova enfermeira que estava atendendo na farmácia, que era a pessoa responsável por não entregar o medicamento. Mas como não havia a receita, ela não sabia qual medicamento entregar, e o medicamento é controlado, precisa dar baixa, precisa fazer esse controle, porque senão ela responde por conta de alguma intoxicação medicamentosa, caso esse rapaz sofra, então é necessário seguir alguns protocolos. Infelizmente, pessoas como o Matheus não têm um atendimento adequado, Ana, às vezes por conta dessa situação. Famílias que estão procurando atendimento para colocar os familiares que têm problemas psiquiátricos, que têm problemas com entorpecentes, não conseguem ser assistidas pelo poder público. Três Lagoas não tem um hospital psiquiátrico. CAPS AD, você precisa entrar em uma fila de espera que às vezes é mais demorada do que qualquer outro tipo de serviço. Nesse período, essa pessoa ela vai cada vez mais se afundando no mundo do vício, vai usando mais drogas. Quem tem problemas psiquiátricos acaba desenvolvendo problemas mais graves ainda por conta do uso do entorpecente ou do álcool. O álcool, que também é um entorpecente, mas é considerada droga legal, aonde o usuário encontra em qualquer esquina, de forma legal, compra, pode usar na frente da polícia, que não é levado na delegacia. Infelizmente, essas pessoas acabam se afundando cada vez mais até que consigam uma vaga para serem internadas. Porque essas pessoas, Ana, que estão nesse mundo, que estão já fora de si, elas não respondem por si próprio. Elas não decidem, é melhor eu fazer um tratamento, eu vou procurar um psicólogo, eu vou continuar tomando medicamento. Pessoas como essa precisam de um acompanhamento rigoroso médico, de internação. Infelizmente, o único local para quem não tem dinheiro para internar um familiar, para quem não tem cacife, é um hospital psiquiátrico público. O único mais próximo que tem, que os familiares conseguem, quando conseguem uma vaga, é no hospital psiquiátrico de Paranaíba. Mas a superlotação e a fila extensa faz aí com que essas famílias sofram um longo período até que o resultado seja ou o familiar consiga ser resgatado por uma instituição religiosa que consiga trabalhar na mentalidade dessa pessoa e consiga trazer essa pessoa para o raciocínio próprio, para que ela decida sair desse submundo das drogas e consiga fazer um tratamento médico corretamente, ou, infelizmente, situações quando a pessoa não acaba morta pelo crime organizado, por dívidas ou furtos em excesso, acabe morrendo numa situação dessa. Infelizmente, Ana, uma situação que Três Lagoas demonstra a falta também de uma organização institucional em situações a qual seria necessário a intervenção médica, a participação de outros órgãos como o SAMU, com o médico que pudesse fazer o trabalho de medicação ali, de contenção química numa situação como essa, o corpo de bombeiros que tem o preparo para fazer o domínio e a contenção caso esse homem conseguisse ser desarmado pela polícia, e também ali um acompanhamento psicológico, uma situação da prefeitura que pudesse colocar em situações de emergência um psicólogo, um psiquiatra que pudesse acompanhar uma ocorrência dessa e pudesse trabalhar, persuadir a pessoa numa situação como essa. Infelizmente, situações extremas, os resultados não são os melhores, Ana. Exatamente. Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. É isso, né, gente? Fica aí, então, o alerta para as nossas autoridades, que deem um jeito, gente. Olhe com mais atenção para essa questão das drogas, dos usuários, de um local para o tratamento dessas pessoas. Já passou da hora de Três Lagoas ter um local apropriado para esse tipo de atendimento, gente. Uma cidade de 141 mil habitantes, com a arrecadação que tem, pelo amor de Deus, você fica dependendo desses CAPS que não funciona direito, demora para conseguir uma vaga com psiquiatra, psicólogo, é um transtorno danado. Aí quando não, as pessoas têm que recorrer ao Poder Judiciário para solicitar uma vaga para outras cidades. Nesse caso, Paranaíba, conforme o Alfredo Neto disse, superlotado. E é como que faz, né? Quem não tem dinheiro, quem não tem condições. Olha a situação que aconteceu. Poderia ter acontecido uma tragédia maior ainda, né? Então, algo realmente precisa ser feito.
Acho que essa tem que ser uma das bandeiras, uma das premissas aí dos candidatos a prefeito, enfim, de quem for eleito, próximo gestor, realmente focar nessa questão, trabalhar para que Três Lagoas tenha um local para o tratamento dos dependentes químicos. E diante desta situação, né, que aconteceu lá no posto de saúde do Novo Oeste, a prefeitura informou que hoje, quinta-feira, e amanhã, sexta-feira, a unidade de saúde vai ficar fechada, né, para restabelecer o atendimento ali para os pacientes e as consultas serão reagendadas. 6:57, 6:57. A gente muda de assunto agora para falar sobre economia, sobre emprego. Olha só, gente, o Conselho Administrativo da Arauco, a multinacional chilena que está construindo uma fábrica de celulose em Inocência, aprovou um investimento de US$4 bilhões, o equivalente a R$25 bilhões na cotação desta semana, na construção da fábrica de celulose em Inocência. A empresa também definiu a parceria no projeto, a finlandesa Valmet, que cederá a tecnologia e os equipamentos. A chilena já obteve o licenciamento ambiental e começou a terraplanagem, mas o aval da cúpula da Arauco é mais um passo na concretização do negócio. O empreendimento deverá gerar aí 14 mil empregos na fase de construção e mais que dobrar a população da pequena cidade de Inocência. O investimento de R$25 bilhões é o maior projeto da Arauco e prevê uma indústria com capacidade de 3,5 milhões de toneladas de celulose por ano. Será uma unidade muito moderna. O projeto ele vem avançando e se encontra atualmente na etapa de terraplanagem na área onde será construída a fábrica. A partir do ano que vem, a previsão para o início de operação da fábrica é para o segundo semestre de 2027, gerando então nesse período 14 mil empregos no pico da obra. E o governador Eduardo Riedel, ele comentou inclusive nesta aprovação deste recurso por parte do Conselho da Arauco para dar seguimento a esse projeto. Acompanhe. Pessoal, estamos aqui trabalhando hoje e recebemos a notícia publicada amplamente na imprensa de que a Arauco ela confirmou pelo Conselho Administrativo um investimento de US$4,6 bilhões em Inocência no projeto Sucuriú. Isso significa mais ou menos R$26 bilhões. E é importante esse momento, né? O presidente me ligou ontem à noite dizendo que estava acabando de sair da reunião, que foi aprovado, e isso confirma, né, definitivamente o investimento deles aqui. E o grande ganho do Mato Grosso do Sul é, sem dúvida nenhuma, oportunidade para as pessoas, né, de emprego, de renda, de novas empresas dentro desse conjunto de investimentos que vai afetar positivamente não só a Inocência, mas toda aquela região vai ser beneficiada. Obras importantes nós temos para essa região, a 320, 377, a 316, até para seguir junto esse desenvolvimento com a infraestrutura do Estado. O aeroporto de Inocência já praticamente bem evoluído, né, de Paranaíba entregue, e assim a gente vai construindo cada vez mais essa prosperidade que tanto a gente quer ver. Então, parabéns à Arauco, obrigado pela confiança no Estado, e parabéns ao Mato Grosso do Sul, né, que todos esses municípios possam ser parceiros desse desenvolvimento, desse progresso, desse crescimento. Grande abraço. Tá aí, né, o governador Eduardo Riedel falando sobre esse projeto da Arauco. Na verdade, a Arauco ela já iniciou o serviço de terraplenagem, já está contratando vários trabalhadores. A gente exibiu ontem aqui uma reportagem, inclusive teve processo seletivo aqui em Três Lagoas, que atraiu várias pessoas, não só aqui da cidade, mas de toda a região. E ela está já em franca plantio, né, de eucalipto aí, já tem as suas terras faz bastante tempo. Então, já está se preparando agora para o início da obra civil. Já começou a parte da terraplanagem e o ano que vem começa, então, a parte da construção civil. E falando, inclusive, gente, nessa questão da celulose, por conta dessas fábricas, aí, conforme o próprio governador disse, é que o governo do estado tem investido nos aeroportos aqui na região da Costa Leste. Acompanhando esse ritmo acelerado aí do desenvolvimento econômico, a de Água Clara, inclusive, que vai ter uma fábrica de celulose também, o governo de Mato Grosso do Sul lançou o aviso de licitação
para a execução das obras de implantação do aeródromo no município. A concorrência eletrônica ela foi aberta pela GESU para empresas interessadas em executar a implantação da pista de pouso e decolagem, taxiway, pátio de aeronaves e cerca operacional. O valor estimado da obra é de R$24 milhões. E a abertura da proposta ocorrerá no dia 14 de outubro. A iniciativa ela faz parte do ambicioso Plano Aeroviário Estadual, que prevê um investimento de R$250 milhões até 2026, buscando fortalecimento da infraestrutura aérea em todas as regiões do estado. Além de Água Clara, o plano aeroviário contempla a implantação do aeroporto de Inocência, a restauração dos aeródromos de Paranaíba, Camapuã e Cacilândia, a ampliação do aeroporto de Naviraí e a instalação do alambrado do aeródromo de São Gabriel do Oeste, o investimento de mais de R$42 milhões que está em andamento em 2024. 7:02, 7:02, ainda falando no segmento da celulose, a gente fala agora da Suzano. Motoristas interessados em trabalhar no setor de logística florestal têm até o dia 7 de outubro para se inscreverem no programa Escola de Motoristas Profissionais. O curso é desenvolvido em parceria entre a Suzano e o SEST Senat e é uma oportunidade de formação com foco em segurança e também na equidade de gênero. Acompanhe a reportagem. A Carolina está aproveitando a oportunidade para se qualificar e conseguir um emprego como motorista profissional. Ela conta que não pensava em seguir essa profissão antes. Foi depois que eu fiquei adulta. Agora eu tenho essa carreira, eu tenho esse sonho, eu vou até o fim. Tá confiante? Tô, bastante. Depois... E animada, assim, ansiosa para começar a trabalhar e fazer parte do time da Suzano. Antes você trabalhava com o quê? Antes eu estava fazendo estágio. Eu era estagiária de pedagogia. E agora quer ser motorista profissional? E agora eu quero ser motorista profissional. Iniciado em junho deste ano, o programa tem como objetivo a formação de 150 novos motoristas no setor de logística florestal, priorizando a inserção de mulheres neste mercado tradicionalmente dominado por homens. Gustavo Heinig, gerente de logística florestal da unidade da Suzano em Três Lagoas, destacou a importância da iniciativa. Nós queremos formar 150 novos profissionais para o ramo do transporte florestal, preferencialmente mulheres, queremos trazê-las para o mercado de trabalho, queremos que elas preencham uma parte de todas essas vagas para o transporte florestal. Para isso nós estamos oferecendo esse curso preparatório para motoristas que já têm carteira D e E e serão ao todo 150 vagas. Estamos encerrando agora a primeira turma com 24 novos profissionais que já serão inseridos no mercado de trabalho. A primeira turma, composta exclusivamente por 24 mulheres, teve a sua aula inaugural em julho e está em fase de conclusão. A partir de agora, o curso está aberto para novos inscritos sem destinação de gênero, mas com vaga preferencialmente voltadas para as mulheres. A segunda turma tem início previsto para o dia 7 de outubro e a terceira será formada em meados do mesmo mês. O programa busca atingir a meta de 150 motoristas capacitados até o final do ano. O Gustavo ressalta o compromisso da Suzano com a diversidade e a equidade de gênero, dando espaço inclusive para as mulheres que têm prioridade para o preenchimento de vagas. Primeiro, porque as mulheres trazem mais segurança para a operação. Por que isso? Nós acreditamos que as mulheres têm naturalmente mais cuidado com o seu trabalho e elas tomam menos riscos do que os homens. As mulheres, por isso, trazem mais confiabilidade na operação, dirigem com um pouco mais de segurança e, consequentemente, todos os indicadores operacionais do transporte são beneficiados. Mas, sobretudo, o cuidado, o zelo com o equipamento, o zelo com a vida, a vida delas e a vida das pessoas que estão transitando, isso é muito notório nas mulheres. E o segundo ponto é que a Suzano tem compromisso com a diversidade, compromisso com a equidade de gênero. Então nós queremos trazer, inserir as mulheres nesse mercado de trabalho. Tem uma lacuna muito grande. A Suzano e outras empresas da região estão em franco crescimento. As vagas estão cada vez mais latentes e a gente precisa preencher isso. A gente precisa formar profissionais novos. Então, por que não
aliar o útil ao agradável. Por que não inserir as mulheres nesse mercado, nesse contexto que, por enquanto, é majoritariamente masculino? Por que não trazer um pouco mais de diversidade para esse segmento? E, em segundo lugar, nós queremos, com isso, oferecer mais segurança para a nossa operação, para as pessoas da sociedade, para as pessoas que estão transitando nas rodovias e nas áreas rurais onde a gente opera também. Então, as mulheres, além da segurança, além da inserção, ainda contribuem com um pouco de performance operacional. O horário de funcionamento do SESC Senat é das 7h30 às 18h30 e as inscrições podem ser feitas presencialmente ou por telefone. Thales Maciel, coordenador da unidade local, explica como funcionam as aulas. O curso ele é um horário integral, dividido em grupos de estudo. Então nós temos grupos de 8 alunos, grupos de 4 e aulas individuais e aulas com a turma inteira. Então, no momento da abertura, a gente explica isso para a turma geral. Mas, a priori, a turma está prevista para começar dia 7 de outubro até o dia 3 de dezembro. Tá? Dentro desse período, acontecerá em horário integral, das 7h30 da manhã às 5h30 da tarde. Para incentivar a participação dos alunos nos cursos, a Suzano proporciona ainda um auxílio-benefício. A Suzano está aí pagando, beneficiando os alunos que forem aprovados, né, e receberem a certificação no final, num valor de R$ 1.400. Uma ótima oportunidade aí para contemplar e nos ajudar com os custos necessários durante o processo. O coordenador explica quais são os critérios para inscrição, para participação nos cursos. Tem os pré-requisitos, idade mínima de 21 anos de idade, possuir categoria D ou E, que são as categorias profissionais, não ter nenhuma infração durante o período de um ano e residir na região de Três Lagoas. Tá aí, gente, oportunidade, mulheres, vocês, né, que queiram mudar de profissão, está desempregada, quer ter um bom salário, olha aí a oportunidade, de graça, não paga nada e ainda vai receber um auxílio-benefício. Né? Então, se você se interessou, procura o SESC Senat, os homens também, agora está aberto para os homens, mas a prioridade seria para as mulheres, né? Então, mulheres, né? Vão lá, muda de profissão, tá aí a oportunidade, né? Para vocês conseguirem ter um salário melhor. Se caso as mulheres, né, não conseguir preencher somente com as mulheres, agora também está aberto aí para os homens. Se você se interessou, então, procura o SESC Senat para fazer a inscrição. E por falar em emprego, Antônio Luiz, tem um recadinho pra gente agora, Totó? Isso mesmo, Ana. É uma oportunidade de emprego que a Metal Frios está oferecendo, com vagas em aberto aí para operador de produção, e é necessário ter disponibilidade para trabalhar em turno. Escolaridade, ensino fundamental ou médio, também tem vagas para operador de empilhadeira, e nesse caso é necessário ter a CNH e o curso concluído de operação de empilhadeira. O salário é compatível, mais benefícios, e os interessados podem enviar o currículo para o WhatsApp 67998856673. Metal Frio, fazendo acontecer. Ana? 7h10, 7h10, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Madeforros, valorizando o seu ambiente. Sicoobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas. Ruiz Climatização, tecnologia e inovação na palma da mão. RCN Notícias. A promoção Família é Tudo já fez a felicidade de muita gente. E agora chegou a vez da criançada. No Dia das Crianças, tem uma casa de boneca e 4 vale-brinquedos de R$500. Ah, pra participar já sabe, né? Compre nas empresas parceiras. Você também concorre interagindo nas rádios Band FM, Cultura FM, na TVC HD e nas nossas redes sociais. Alternativa Náutica, panificadora Shopping do Pão, ótica especializada, boutique do café, Implanto Prime,
Daisy Sobral Brand, Yes Cosmetics, Karina Elétrica 3, HD Solar. Família é tudo. Próximo sorteio, 10 de outubro. Mais uma promoção. Grupo RC. Juntos, a gente faz a diferença. Prepare-se! A corrida Track and Field está chegando! É dia 3 de novembro! Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada! A largada é às 6h30 da manhã, concentração às 5, na rua Murilo Tomé, número 231, esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça a sua inscrição. Corra pra não ficar de fora! Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Quem tem mais experiência sabe o que faz e faz melhor. Há 12 anos, a Madeforros oferece o que há de mais moderno em forros, divisórias, drywall, além de boxes para banheiros, vidros, persianas e pisos laminados. Vendedores especializados nas melhores soluções para seus projetos. Solicite seu orçamento sem compromisso pelo WhatsApp 984-424443. Rua Irmã Rosita 59, Vila Aro, ao lado da Mademinas. Madeforro, valorizando seu ambiente. Vem aí a sexta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora, dia 10 de novembro, a partir das 11, no Arena Mix. Venha com a sua família saborear uma deliciosa costela de chão preparada com carinho pelos nossos voluntários. E o melhor, você estará ajudando o Hospital Auxiliadora a cuidar de quem mais precisa. Garanta já seu ingresso na entrada principal do hospital ou com os colaboradores. Toda a renda será destinada à compra de poltronas para as enfermarias. Informações pelo WhatsApp 99206-2604. Participe! Há mais de uma década, no segmento de terceirização, a Foco Serviços tornou-se referência em soluções para condomínios e empresas. A empresa oferece um amplo portfólio de serviços, passando por portaria, conservação e limpeza, zeladoria, ronda motorizada e jardinagem. Tudo isso com o apoio da equipe da Fast Help. É desta forma que a Foco Serviços, ano após ano, se consolida como a principal empresa da região em soluções completas para condomínios e corporações. Foco Serviços. Soluções inteligentes para condomínios e empresas. Já pensou em controlar os equipamentos de climatização de sua empresa com eficiência e transparência em apenas alguns cliques? A Ruiz Climatização tem a solução que você precisa. Implantação, operação e gerenciamento através de um sistema moderno. Você previne gastos, além de proporcionar a melhoria da saúde, qualidade e bem-estar de seus colaboradores e clientes. Com técnicos altamente capacitados, a Ruiz também faz serviços como higienização e manutenções preventivas e corretivas, com atendimentos emergenciais em até 72 horas. Agende de uma reunião pelo WhatsApp 13 9 97 90 18 27. Uma cidade com 141 mil habitantes, com um orçamento de 1,4 bilhão para administrar. Como melhorar a educação e aumentar o número de creches? Qual a saída para diminuir as filas e melhorar o atendimento na saúde? E o seu projeto para criar mais empregos em Três Lagoas? A segurança pública, como torná-la mais eficaz? Por isso, a população quer saber quais as propostas dos candidatos para diminuir os problemas de Três Lagoas. O Grupo RCN traz para você uma série de entrevistas com os candidatos à prefeitura da nossa cidade no RCN Notícias, às 7 horas da manhã. No dia 11 de setembro, Juvenal Ferreira, do PRD. 18 de setembro, Cassiano Maia, do PSDB. 25 de setembro, Rui Costa Neto, do DC.
2 de outubro, professor Vitor, do PSTU. Acompanhe ao vivo pela TVC HD, Cultura FM ou em nossas redes sociais. As eleições 2024 já começaram no Grupo RCN. O futuro de Três Lagoas está em suas mãos. Faça sua escolha, faça a diferença. RCN Notícias. Agora, 7 horas e 16 minutos, você está acompanhando o RCN Notícias. Olha, quer investir com segurança e ótima rentabilidade? Então você tem que conhecer o recibo de depósito cooperativo do Sicoob Metalcred. O RDC é um produto de investimento em renda fixa que é exclusivo das cooperativas e possui prazo de vencimento pré-estabelecido, é inclusive rentabilizado diariamente. E só no Sicoob Metalcred você pode ter retornos de até 115% do CDI, e isso é a rentabilidade dos seus investimentos, a maior do mercado. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa aqui da promoção Casa dos Sonhos, que está na sua reta final. Você vai concorrer aí a R$200 mil em prêmios e essa casa mobiliada. Quanto mais investe, maior é a sua chance de ganhar a Casa dos Sonhos. Então, não perca essas grandes oportunidades. Entre em contato agora mesmo com a cooperativa, com o Sicoob, pelo 35210789, ou ainda visite a agência na Dr. Munir Tomé 764 para saber mais. Sicoob Metalcred é mais que uma escolha financeira. Ana? 18 minutos agora, 7:18. Olha só, gente, terrenos baldios são uma realidade em diversos bairros da cidade, né? Além de prejudicarem o visual da cidade, esses espaços muitas vezes acabam acumulando lixo, mato alto e atraem aí animais peçonhentos. Mas enquanto alguns terrenos continuam abandonados, tem moradores que encontram formas criativas de lidar com o problema e transformar esses locais em áreas produtivas. Um exemplo disso é o mecânico Reginaldo dos Reis Pinheiro, que vive há 10 anos no bairro Montanini. Como muitos dos seus vizinhos, Reginaldo sofre com os transtornos causados pelos terrenos baldios. É muito terreno baldio, o pessoal não cuida, às vezes o pessoal toca fogo, entendeu? Às vezes eu tenho um maquinário que dá para limpar, o pessoal não paga para limpar de graça bem, não posso limpar. E esse aqui é mais 10 anos que eu cuido dele. Mas ao invés de esperar uma solução, Reginaldo decidiu tomar uma atitude. Com a autorização do proprietário, ele limpou o terreno e começou a plantar. Inicialmente, ele cultivava mandioca, mas há 3 meses transformou o espaço em uma horta, onde produz verduras e vende, unindo o útil ao agradável. Então, eu resolvi para fazer uma hortinha, pelo menos tá cuidando do terreno, entendeu? Mas eu acho muito importante, né? A prefeitura vir aqui, modificar o pessoal que está com terreno baldio, evitar fogo, evitar bicho do mato, tem bastante isso aí. Eu acho que é uma ideia as pessoas começarem a plantar nos terrenos que estão... Olha, eu acho uma ideia. Eu acho, eu gosto, hein? Eu, se pudesse invadir mais 2 para cá, eu invadia e plantava. Esse aqui, porque o dono falou, ó, pode usar aí, tá assim, assado. Eu comecei a usar, mais 10 anos. Eu só achava uns 2 assim, dessa forma, eu plantava mais. Você aproveita e vende. Aproveita e vende, come, dá de presente para os amigos, entendeu? E por aí vai. Somente neste ano, a Prefeitura de Três Lagoas aplicou 1.512 multas a proprietários de terrenos baldios. O valor da multa varia de acordo com o tamanho do lote. O valor da multa varia e é calculado com base em 25 centavos ao fim por metro quadrado, o que significa uma tarifa mínima de R$ 1,58 por metro quadrado. A limpeza dos terrenos é de responsabilidade dos proprietários, mas quando estes são negligentes, a prefeitura intervém, limpando os espaços e cobrando os custos dos responsáveis. No entanto, casos como o do Reginaldo mostram que, com a colaboração, é possível transformar esses espaços em algo útil.
A ideia de reaproveitar terrenos baldios sujos, transformando-os em hortas ou espaços comunitários, não só melhora o ambiente, mas também promove saúde e bem-estar para a população. Enquanto a fiscalização segue necessária, histórias como a do Reginaldo servem de exemplo para outros moradores e até mesmo para as autoridades, que podem ver nos terrenos baldios uma oportunidade de inovação. É isso, né, gente? Já pensou se cada terreno abandonado, baldio, tivesse uma plantação, hein, Totó? Mandioca, horta, né? Esses terrenos tudo sujo, cheio de inseto, deixando a cidade feia, causando transtornos. Aí, ó, por que, que não faz igual do Reginaldo, fica, né? Fica bonito, fica tudo... E saudável, né? É, poxa vida. Aí ele bem aproveita, gostoso. Vende, né? Uhum. Tantos terrenos que tem aí em Três Lagoas causando transtorno. É uma ideia, né? Já que o proprietário não limpa, poderia deixar alguém tomando conta ali, né? Plantando vai mandioca, limpinho, fazer uma verdura. Vai ganhar algumas hortaliças, é, né? Uma boa ideia, boa, né, ideia. Gente? É uma boa ideia, né? O pessoal poderia fazer isso, né? Vai deixar esse terreno aí tudo sujo, tomado por mato, tá feia a coisa, hein? 7:22, 7:22. Eu quero agradecer aqui a audiência dos nossos ouvintes interagindo com a gente. O Tenente Cândido do Corpo de Bombeiros diz: bom dia, Ana Cristina, o seu São Paulo caiu, que nem o dirigível será que era presságio. Ai, eu não quero falar de futebol, não quero falar de esporte, tô até sem, ó, sem unha nenhuma, né, de tanto nervoso que eu passei ontem com o São Paulo. Pelo amor de Deus, foi desclassificado, né, Tenente? Pode zoar, vou te falar. É inadmissível, eu estava comentando com o Alessandro aqui. Gente, como que jogador pede pênalti? É o mínimo que tem o goleiro pegar, ok. Agora jogar lá pro alto, pelo amor de Deus, que fase o São Paulo, hein? Pode zoar, gente, pode zoar, vai. Tô deixando hoje. O Expedito Santana também na audiência, obrigada pela sintonia. O Marcel Cap Hamed, né, ele diz: olha, parabéns para a Igreja Peniel, que faz esse trabalho de recuperação de dependentes químicos. Agora, no início do jornal, né, a gente mostrou aí o caso do rapaz que ontem foi no posto de saúde em busca de medicamento, enfim, acabou morrendo ali num confronto com a polícia. É, a Inês Moraes também na audiência, muito obrigada pela sintonia. A Tâmara Barreto também na audiência, ela diz: bom dia, Ana Cristina, e a todos na audiência, né? É uma triste realidade, as coisas precisam acontecer para que tomem providências, para que essas pessoas que precisam desse tratamento, tudo que é para autista é tudo burocrático, né? E para essas pessoas também tudo burocrático. É uma triste realidade para uma cidade da celulose, é uma vergonha. A Margarete Lopes diz: olha, urgente uma clínica para dependentes químicos, né? Bora, senhores candidatos da capital da celulose. A Sirlene Lopes, ela diz: olha, bom dia, Ana. O interessante é que você vai no CAPS e não tem ninguém em atendimento, está vazio lá e os funcionários mal olham para você, são mal educados. Vai lá ver uma ou duas pessoas que você vê para ser atendida, não tem fila, não tem tumulto de gente e não se sabe, né, o que faz o dia todo ali, pois não se vê essa lotação toda. Os candidatos aí precisam verificar essa questão, tem que olhar esse assunto. Obrigada, viu, Sirlene, pela tua participação. A Cléo Mariano também na audiência, obrigada, viu, Cléo, pela tua participação. A Aline Araújo, lá na Casa do Artesão. Aline, obrigada pela audiência, querida. A Ana Paula também na sintonia, ela diz: bom dia, Ana. Tem como vocês verificarem, né, quando o postinho do Maristela volta a funcionar aonde era, porque já tem um tempo que está reformando, passamos na frente, vemos que está tudo pronto e até agora nada. A gente já até exibiu uma reportagem falando desse postinho, viu, Ana Paula? Segundo a Prefeitura, ainda não tem previsão para o retorno do atendimento nesse posto de saúde aí do Maristela, tá? Ah, quem mais está comigo aqui? A Noemi Medeiros, obrigada, lindona, pela audiência. O Wellington Silva também na sintonia, interagindo com a gente. A Rosana Batista, a Analice Barbosa, obrigada, Analice, pelo carinho. A todos vocês, daqui a pouquinho a gente continua lendo mais recadinhos, as pessoas interagindo aqui com a gente através do Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, 999840163. Agora
Agora são 7 horas e 25 minutos, 7h25. Vamos falando agora um pouquinho de esporte, gente. Olha só que orgulho essas meninas do atletismo, né? As meninas do atletismo vêm se destacando nos torneios nacionais. Desta vez, a Maria Eduarda e a Júlia Rebeca, ambas com 14 anos, trouxeram medalhas para Três Lagoas. A reportagem é do Israel Espíndola. Essa foi a primeira competição a nível nacional de Júlia Rebeca, de 14 anos, e na estreia conquistou a medalha de bronze no revezamento durante os Jogos Escolares Brasileiro, disputado em Recife, Pernambuco. Para a jovem três-lagoense, foi um turbilhão de emoções e comemora a medalha de bronze. Foi uma conquista muito, muito boa assim, que eu consegui realizar, né? Foi difícil, não foi nada fácil. Tive que me dedicar bastante durante os treinos, né? Se eu quisesse mesmo essa vaga em Recife para me poder competir, os escolares. E eu gostei demais, eu participei, tudo, vi as meninas competirem. Eu tava, antes da prova, eu criei bastante estratégia, né? Para mim poder conseguir controlar 5 voltas e as 2 voltas dos 800 também. Criei bastante estratégia, me controlei meu nervosismo. E foi muito bom ver as meninas competir, eu aprendi demais, né? Foi uma experiência ótima, eu vi quão boa era elas. E vamos agora treinar, né? Se esforçar mais para a próxima eu conseguir a medalha de ouro. Já a Maria Eduarda trouxe 2 medalhas, o bronze da equipe de revezamento de Mato Grosso do Sul e a medalha de prata nos 80 metros com barreiras. Para a jovem atleta, o resultado foi muito bom, já que melhorou o tempo na prova. Minha competição foi muito boa, eu amei competir o meu último Jebs. O meu resultado foi muito bom, eu consegui melhorar meu tempo. Medalha de prata foi a conquista que eu consegui realizar com a ajuda do rei. Ele me ajudou muito, acho que se não fosse por ele eu não teria conseguido. Eu melhorei meu tempo, eu achei que foi muito bom. E é isso. Vale lembrar que uma semana antes, a atleta Vitória Barret, também de Três Lagoas, conquistou a medalha de prata no arremesso de peso na categoria sub-18. São as meninas de Três Lagoas que vêm conquistando o Brasil. Tanto a Maria Eduarda quanto a Vitória Barreto se preparam agora para os Jogos Escolares que acontecem em João Pessoa. E a expectativa é que ambas as atletas também consigam medalhas. Para o técnico Reinaldo Abrão, o ano de 2024 está sendo prateado, mas a meta para os Jogos Escolares Brasileiro, promovido pelo Comitê Olímpico Brasileiro, que será disputado em João Pessoa, na Paraíba, é buscar o ouro. Sem dúvida, né? A expectativa nossa, quem sabe, né? Vem o ouro agora nesse escolar brasileiro, né? Com a Vitória, a Maria também vai ter o campeonato sub-16 também, que vai ser em João Pessoa também. Nós teremos ainda um Centro-Oeste que vai, de sub-16, que vai ser em Vitória, no Espírito Santo. Então, se Deus quiser, a nossa expectativa é que venha mais umas 2 ou 3 medalhas de nível nacional. Por falar em expectativa, a meta é terminar o ano com a convocação da atleta Vitória Barreto, de Três Lagoas, na seleção brasileira, que irá disputar os Jogos Pan-Americanos, como explica o técnico Reinaldo Abrão. E nós estamos na expectativa também na questão da Vitória, porque ainda não saiu a convocação oficial, né, para o Sul-Americano Sub-18. Né? O critério, né, da CBAT é a primeira e a segunda colocada, né, classificadas do brasileiro sub-18, vão ser convocadas para representar o Brasil nesse sul-americano. Então, quer dizer, nós estamos na expectativa ainda, só estamos esperando o resultado, a convocação oficial, para a gente, né, levar conhecimento, mas já estou dando já uma prévia, né, que é a expectativa nossa, se Deus quiser, nós vamos ter um atleta na seleção brasileira, que não está definido ainda o local, não sei se vai ser na Argentina, não sei onde vai ser era para ser no Uruguai, no Equador. Mas já mudou, então, mas a expectativa nossa é primeiro passo, esperar a convocação oficial para a gente ter um atleta da Três Lagoas na seleção brasileira. 7 horas e 29 minutos, 7h29. Parabéns às meninas, parabéns ao professor Reinaldo Abrão Camargo, né, que treina essas garotas, enfim. Elas têm representado muito bem Três Lagoas, né? O atletismo tem representado muito bem a nossa cidade. 7h30, vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações.
Apoio Madeforros, valorizando o seu ambiente. Sicoob Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas. Ruiz Climatização, tecnologia e inovação na palma da mão. RCN Notícias. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Sicoob Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Sicoob Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade, onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764, para saber mais. Sicoob Metalcred é mais que uma escolha financeira. Vem aí a Sexta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora, dia 10 de novembro, a partir das 11, no Arena Mix. Venha com a sua família saborear uma deliciosa costela de chão preparada com carinho pelos nossos voluntários. E o melhor, você estará ajudando o Hospital Auxiliadora a cuidar de quem mais precisa. Garanta já seu ingresso na entrada principal do hospital ou com os colaboradores. Toda a renda será destinada à compra de poltronas para as enfermarias. Informações pelo WhatsApp 99206-2604. Participe! Há mais de uma década, no segmento de terceirização, a Foco Serviços tornou-se referência em soluções para condomínios e empresas. A empresa oferece um amplo portfólio de serviços, passando por portaria, conservação e limpeza, zeladoria, ronda motorizada e jardinagem. Tudo isso com o apoio da equipe da Fast Help. É desta forma que a Foco Serviços, ano após ano, se consolida como a principal empresa da região em soluções completas para condomínios e corporações. Foco Serviços. Soluções inteligentes para condomínios e empresas. Quem tem mais experiência sabe o que faz e faz melhor. Há 12 anos, a Madeforros oferece o que há de mais moderno em forros, divisórias, drywall, além de boxes para banheiros, vidros, persianas e pisos laminados. Vendedores especializados nas melhores soluções para seus projetos. Solicite seu orçamento sem compromisso pelo WhatsApp 984-424443. Rua Irmã Rosita 59, Vila Aro, ao lado da Mademinas. Madeforro, valorizando o seu ambiente. Cidade com 141 mil habitantes. Com um orçamento de 1,4 bilhão para administrar. Como melhorar a educação e aumentar o número de creches? Qual a saída para diminuir as filas e melhorar o atendimento na saúde? E o seu projeto para criar mais empregos em Três Lagoas? A segurança pública, como torná-la mais eficaz? Por isso, a população quer saber quais as propostas dos candidatos para diminuir os problemas de Três Lagoas. O Grupo RCN traz para você uma série de entrevistas com os candidatos à prefeitura da nossa cidade no RCN Notícias às 7 horas da manhã. No dia 11 de setembro, Juvenal Ferreira, do PRD.
18 de setembro, Cassiano Maia, do PSDB. 25 de setembro, Rui Costa Neto, do DC. 2 de outubro, professor Vitor, do PSTU. Acompanhe ao vivo pela TVC HD, Cultura FM ou em nossas redes sociais. As eleições 2024 já começaram no Grupo RCN. O futuro de Três Lagoas está em suas mãos. Faça sua escolha, faça a diferença. RCN Notícias. Agora, 7 horas e 36 minutos, tem que compartilhar essa notícia aqui com você, que é a Financial Imobiliária. Está trazendo aqui para Três Lagoas um empreendimento exclusivo que chama La Paloma Residence. Respirar qualidade, inspirar a viver. No La Paloma, você vai encontrar terrenos a partir de 360 metros quadrados, que são projetados para proporcionar liberdade, bem-estar, tudo isso sem abrir mão da sua privacidade, da sua segurança. Agora imagina você estar perto de tudo que você precisa e na melhor localização de Três Lagoas, apenas 2 minutos da Lagoa Maior. É a combinação perfeita entre conveniência e tranquilidade. Então não espere mais para começar o seu projeto de felicidade no La Paloma Residence. Viva o melhor da vida, viva no La Paloma. Quer saber mais sobre isso? Manda um WhatsApp para o 67999397426 ou ainda acesse financial.com.br. Ana? 7 horas e 37 minutos, 7h37. Pois é, a gente falou bastante hoje sobre essa questão do CAPS, né, por conta do confronto que teve ontem lá, enfim, do rapaz que foi procurar atendimento lá no posto de saúde do Orestim e acabou morrendo, quebrou tudo lá. A gente falou da necessidade de se ter um atendimento especializado. Pessoal, muita gente comentando sobre esse assunto ainda, falando sobre o atendimento do CAPS, e muitas pessoas colocando, já passou da hora de ter vigilantes, né, segurança lá no CAPS, para garantir um atendimento melhor, tanto para as pessoas que vão lá em busca desse atendimento, mas também para os funcionários, né, a pessoa pedindo que se tenha vigilância, vigilantes lá no local para poder garantir um bom atendimento para as pessoas que vão em busca do atendimento no Centro de Atendimento Psicossocial. 7h38 agora, a gente fala sobre o seguro defeso, viu, gente? Atenção, porque começou o prazo para solicitar o seguro defeso aqui em Mato Grosso do Sul. O benefício, ele é gerido pelo Instituto Nacional de Seguro Social, INSS. O repórter Sidney Cardoso tem as informações. Pescadores artesanais de Três Lagoas já podem solicitar o seguro-desemprego do pescador artesanal, popularmente conhecido como seguro defeso, nas entidades representativas, como sindicatos e associações de pescadores. O prazo para requerimento do benefício começou no dia 15 de setembro e se estende até o último dia do período de defeso da Piracema, que vai até janeiro de 2025. O seguro defeso é gerido pelo Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. Segundo a gerente estadual do INSS, Tatiane Palermo, a medida visa facilitar o acesso dos pescadores ao benefício. O seguro defeso, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, é um benefício concedido ao pescador, o segurado especial, que é o pescador artesanal, no período de novembro a fevereiro, que é o período do defeso instituído pela legislação aqui no nosso estado. Como nós estamos há pouco mais de um mês para iniciar o período de defeso, os pescadores já podem procurar as suas entidades representativas, as associações e colônias de pescadores. Essas entidades, elas possuem acordo de cooperação técnica com o INSS e eles poderão já dar início às providências de documentos para que eles possam fazer o requerimento do seu seguro defeso. É um benefício que auxilia, dá esse apoio ao pescador no período em que a pesca fica suspensa e ele não pode exercer a atividade de pesca. Em Três Lagoas, a solicitação do benefício pode ser feita na colônia de pescadores, que fica no Jupiá. O diretor da associação, Antônio Souza, explica como é feito o requerimento.
Nós avisa sempre, nós tem um grupo nosso aí dos pescadores da colônia, a gente avisa pelo grupo e avisa também pela rádio, sempre vem alguém tá em entrevista com a gente também avisa a data que a gente está iniciando o seguro de defeso dos pescadores. A gente está com, nós temos um acordo técnico com o INSS, né? E a gente está renovando agora, cada 2 anos a gente renova. Então, está renovando agora e a secretária nossa também vai começar já a fazer um curso para começar a dar entrada no seguro-defeso também. Há alguns critérios para receber o seguro-defeso, como ser pescador artesanal, ter registro no Ministério da Pesca e ser contribuinte da Previdência Social. Atualmente, a Associação de Pescadores de Três Lagoas conta com cerca de 200 associados. E durante o período de defeso, os pescadores podem pescar apenas peixes exóticos. Além disso, aproveitam para fazer manutenção de barcos e equipamentos. Em 2023, em Mato Grosso do Sul, 5.700 requerimentos do seguro-defeso foram processados automaticamente. O seguro-defeso também pode ser solicitado pelo telefone 135, pelo site gov.br/meuinss ou pelo aplicativo Meu INSS. 7:41 agora, 7:41, a gente fala agora de um torneio que vai acontecer. Gente, atenção para você que gosta de futebol. O pessoal lá do bairro Osmar Ferreira Dutra vai realizar um torneio para arrecadar brinquedo para as crianças. Outubro está chegando, né, o Dia das Crianças, e o repórter Israel Espíndola tem mais informações. Pois é, esse torneio acontece na quarta-feira, 9 de outubro, em prol às crianças carentes do Osmar Dutra. Sobre este assunto, eu converso agora com o Juninho TR. Juninho, a inscrição para esse torneio? Então, em parceria aí com o pessoal lá do Camisa 10, dia 9 de outubro, nós vamos estar realizando aí o quarto torneio solidário em prol do Dia das Crianças. O objetivo do nosso torneio é estar arrecadando brinquedo, que será doado lá no dia 12, lá no bairro Osmar Dutra e para os bairros vizinhos ali. Esse é um torneio em parceria também com a nossa amiga Maria do Levi e também nosso amigo Sidmar Gomes e o João, que é o proprietário lá do Camisa 10, que vai ceder o local para realizar esse evento. Agora nós estamos na quarta edição, a expectativa para este ano em número de times? Então, no terceiro tivemos a participação de 16 equipes, conseguimos arrecadar aí 200 e poucos brinquedos. E nesse agora serão 24 equipes, porque vai ser numa quarta noite, então não pode ter muita equipe para não acabar a tarde. Então esse ano aí, se tudo ocorrer e vai dar certo, nós vamos conseguir estar arrecadando aí mais de 300 brinquedos para ser doado para as crianças. Bom, a entrega desses brinquedos, que interessa para a gente, acontece no dia 12, a partir de que horas? Então, vai ser no dia 12, lá no bairro Osmar Dutra, a partir das 9 horas da manhã. E também nós vamos estar servindo lá guaraná, picolé, cachorro quente. Quero aqui já agradecer a todos os patrocinadores, mandar um abraço também para o nosso amigo João Tibere, que está apoiando esse evento aí, o Fredão, e é isso aí. Quem quiser fazer a inscrição, ligar em qual número ou procurar já direto lá a direção lá do Camisa 10? Então, as inscrições vai ter no dia 9, né? Então o pessoal que quiser participar pode estar acionando eu nas redes sociais, que é Juninho TL, ou também no meu WhatsApp aí, né? Que é o 67-99311-8168. Tá certo, Juninho. Obrigado pela informação. Então tá aí. Se você tem um time e quer fazer o bem para as crianças carentes lá do Osmar Dutra, mais uma oportunidade deste torneio solidário. Volto aos estúdios. Obrigada, Israel. 7:43, 7:43. O Antônio Luiz tem um recadinho pra gente agora, Totó? Pois é, Ana. Por mais de uma década no segmento de terceirização, a Foco Serviços continua e é referência em soluções para condomínios e empresas. E é através de uma equipe multidisciplinar altamente qualificada, a Foco oferece um amplo portfólio de serviços, passando por portaria, conservação, limpeza, zeladoria, ronda motorizada, jardinagem, tudo com apoio da equipe da empresa Fast Help. E atenção no cliente, padronização dos serviços e, acima de tudo isso, responsabilidade. É dessa forma que a Foco Serviços, ano após ano, se consolida como a principal empresa da região em soluções completas para condomínios e corporações. A Foco Serviços fica na rua José Mirka Congro Bastos, 753. O telefone é o 99208-7518. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas.
Ana? 7 horas e 45 minutos agora, 7h45. Vamos agora para a capital, Campo Grande. Vamos ao vivo agora com a participação do Gerson Vassolfi, que chega com informações para a gente direto da CBN Campo Grande. Oi, Gerson, bom dia para você. Bom dia para você, Ana. Bom dia para todos aí em Três Lagoas também. Vamos falar sobre um evento que vai ser realizado aqui na capital e nós vamos acompanhar, viu? O CRBio01, que é o Conselho Regional de Biologia da Primeira Região, que representa biólogos e biólogas de todo o estado aqui de Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e também de São Paulo, vai realizar então no dia 27 de setembro, então amanhã, um simpósio, tá? O simpósio chamado A Importância da Atuação do Biólogo nesses 45 anos de regulamentação profissional, tá? O objetivo desse evento, então, é celebrar os profissionais e os avanços alcançados com a regulamentação da profissão e a criação do Sistema Conselho Federal de Biologia, Conselhos Regionais de Biologia, além de debater também as perspectivas para o futuro dessa profissão, tá? O evento incluirá importantes palestras, tá? Importantes nomes da biologia aqui do Brasil, e durante o simpósio os profissionais, então, dos estados de Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e também São Paulo, que contribuíram para o desenvolvimento da biologia e regulamentação, serão, então, devidamente homenageados. Esse evento será realizado amanhã aqui na capital, no Bioparque Pantanal. Nós vamos acompanhar por lá também essa agenda, Ana, e todos os detalhes vão ficar depois no nosso portal RCN67. Tá certo, Gerson. Obrigada, viu, pela tua participação. Um ótimo dia para você e para toda a equipe da CBN Campo Grande, emissora integrante do Grupo RCN de Comunicação. 7h46, intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio Madeforros, valorizando o seu ambiente. Sicoobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas. Ruiz Climatização, tecnologia e inovação na palma da mão. RCN Notícias. A promoção Família é Tudo já fez a felicidade de muita gente. E agora chegou a vez da criançada. No Dia das Crianças, tem uma casa de boneca e 4 vale-brinquedos de R$500. Ah, pra participar já sabe, né? Compre nas empresas parceiras. Você também concorre interagindo nas rádios Band FM, Cultura FM, na TVC HD e nas nossas redes sociais. Alternativa Náutica, panificadora Shopping do Pão, ótica especializada, boutique do café, Implanto Prime, Daisy Sobral Brand, Yes Cosmetics, Karina Elétrica 3, HD Solar. Família é tudo. Próximo sorteio, 10 de outubro. Mais uma promoção. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Prepare-se! A corrida Track and Field está chegando! É dia 3 de novembro! Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada! A largada é às 6h30 da manhã, concentração às 5, na rua Murilo Tomé, número 231, esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça a sua inscrição! Corra pra não ficar de fora! Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença.
A Ruiz Climatização tem o que há de mais moderno no mercado em gestão de climatização. Com a implantação de um plano de manutenção, operação e controle através de sistema moderno e transparente, você pode gerenciar seus equipamentos na palma da mão. Evite gastos desnecessários. A Ruiz Climatização tem as melhores soluções para a otimização da climatização de sua empresa. Agende uma reunião pelo WhatsApp 13997901827. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Sicoob Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade. Onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764. Para saber mais, Sicoob Metalcred é mais que uma escolha financeira. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei para ti. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Notícias. Agora 7 horas e 52 minutos, você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar para você, já parou para pensar sobre qualidade, a qualidade do ar que você e sua equipe, seus clientes estão respirando dentro da empresa? Pois é, seus equipamentos de climatização podem ser o causador de vários afastamentos durante um ano e você nem se deu conta disso. E a Ruiz Climatização tem o que você precisa para garantir a saúde e o bem-estar no seu ambiente de trabalho. Tem um programa de gerenciamento de sistema de climatização que a Ruiz usa para elaborar um plano de manutenção, operação e controle. E também instala novos equipamentos, faz higienização periódica, manutenção preventiva, corretiva, tudo isso com valor justo. Assim, você economiza, melhora o rendimento das suas máquinas e também da sua equipe, além de garantir a saúde e o bem-estar dentro do seu estabelecimento. Fale agora mesmo com um dos consultores e agende um orçamento pelo WhatsApp 13 99079-1827. Ana? 7 horas e 53 minutos, 7h53, e um campeonato de luta de braço no Brasil oferece a chance de disputar o campeonato sul-americano. E o estado de Mato Grosso do Sul tem um representante que é aqui de Três Lagoas. O repórter Sidney Cardoso tem as informações. Cássio Felipe de Oliveira, natural de Três Lagoas, teve o primeiro contato com o esporte através do basquete, mas foi na luta de braço que encontrou a verdadeira paixão. Eu sempre caminhei juntamente com meu irmão, ele fez basquete, eu fiz basquete também, aí depois ele entrou na luta de braço, eu entrei para a luta de braço também, ele me carregou assim muito novo para dentro da luta de braço. Então, desde os 12 anos, eu tive um contato mais forte com o esporte dentro da luta de braço. No início da carreira, aos 12 anos, Cássio foi campeão pela primeira vez. Hoje, aos 21, já conquistou 3 títulos de campeão brasileiro e o vice-campeonato sul-americano de luta de braço. Mas por trás de todas essas vitórias, há uma história de muita superação.
O maior desafio hoje, não somente para mim, mas como para todo atleta de luta de braço, é a questão financeira. A gente encontra bastante dificuldade de ir para os campeonatos, até porque a gente vem tendo bastante campeonatos brasileiros, às vezes tem um campeonato no Nordeste, às vezes um aqui no Centro-Oeste, mas a maior dificuldade mesmo é ir para esses campeonatos, que geralmente acontece em São Paulo, ou então um estado mais longe, e a gente não tem a condição financeira de pagar uma passagem para chegar nesses campeonatos. A família e os amigos sempre apoiaram o Cássio a seguir no esporte, especialmente o irmão mais velho, Victor Eduardo, que também é atleta e já conquistou diversos títulos, incluindo o estadual, o brasileiro, a Copa Brasil e o sul-americano de luta de braço. Está retornando, começou uns 3 anos atrás, agora treinar e se dedicar cada vez mais. E ele está vindo numa ascensão muito grande, ao ponto de ele estar conquistando os títulos que ele queria conquistar quando criança, né? Agora já foi campeão brasileiro, Copa Brasil, campeão, vice-campeão no sul-americano. Então, cada vez com a dedicação dele, né? E com o esforço dele, ele está conseguindo conquistar os títulos que ele sempre sonhou em conquistar. O multicampeão e medalhista nacional e internacional Cássio Felipe agora se prepara para disputar o Campeonato Brasileiro de Seleções de Luta de Braço, que acontecerá dia 18 de outubro no Mister Olímpia, em São Paulo. Além de treinos musculares, Cássio participa de diversas competições e torneios, buscando sempre estar na melhor forma para conquistar novos desafios na carreira. Para que Cássio tenha estrutura adequada de treinos e consiga viajar para disputar os campeonatos, ele precisa de apoio e patrocínio. Como ele mesmo disse, a parte financeira é um dos principais desafios para os atletas. Além de mim, tem outros atletas também que a gente está tentando levar. Então, além de mim, vai ter outros atletas que vão falar assim: ah, Cássio, tem como você levar tal pessoa? Porque a gente, assim, está tentando se desdobrar entre as curvas aí para conseguir levar o máximo de atleta possível daqui de Três Lagoas e também do estado. E vai ser um dos maiores campeonatos assim, brasileiros que vai acontecer juntamente no evento do Mister Olímpia Brasil, que é um dos maiores campeonatos de fisiculturismo internacional. Então, é um campeonato que vai ser difícil da gente conseguir ir, mas que eu estou buscando um apoio para conseguir ir para esse campeonato e trazer com certeza o título para Três Lagoas. 7:57, 7:57. Gente, no início do jornal nós falamos bastante sobre a temperatura, sobre o tempo, né, gente? Ontem Três Lagoas foi a segunda cidade mais quente do país. A umidade relativa do ar ontem chegou a 10%. E ontem nós tivemos uma sensação de 49 graus aqui na cidade. O coordenador da Defesa Civil aqui de Três Lagoas, o João Luiz, ele gravou um vídeo agora pela manhã falando justamente sobre essa questão do calor, sobre essa temperatura. Vamos acompanhar. Olá pessoal, bom dia, aqui é o João Luiz, coordenador da Defesa Civil, nesta quinta-feira, dia 26 de setembro de 2024, passando para trazer os alertas climáticos para esse dia, ok? Hoje nós já estamos com alerta vermelho para onda de calor e também devemos entrar no alerta vermelho para baixa umidade relativa do ar. Nosso estado está recebendo uma frente fria que avança da região noroeste do estado. E à medida que ela avança, ela vai trazer mais ainda a concentração de fumaças vindas da região norte do país. Então hoje a sensação térmica e a sensação de abafamento deve ser maior do que de ontem, na quarta-feira. Tá ok? Pedimos a todos que se mantenham hidratados, que umidifiquem seus ambientes e evitem a exposição desnecessária ao sol ao longo do dia. Também entramos agora na fase dos alertas de tempestades temporais, tá? Tempestades de raios, muito comum nesse período do ano. E com o avanço da frente fria, nós também temos essa probabilidade aí para a nossa região. Então pedimos a todos que quando sair de casa, feche as janelas, tire os eletrodomésticos da tomada. E se você estiver no trabalho, no momento que acontecer uma tempestade, não tente sair para ir para casa, tá ok? Ou de casa para o trabalho, espere a tempestade passar, que é mais seguro para você, tá ok? Tenham todos um lindo dia e que Deus nos abençoe. Aí, né, o coordenador da Defesa Civil, então, emitindo esse alerta, alerta importante, viu, gente, por conta desse período do ano. Essa época da primavera é assim, né, um período de muito calor, umidade relativa do ar baixíssima e também é um período que às vezes tem temporais, né, chuvas, vendavais, então fica o alerta aí da Defesa Civil para esta época do ano.
7h59, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quinta-feira. Agradecendo pela tua audiência, muito obrigada pela tua companhia. A gente volta amanhã às 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente quinta-feira e até amanhã. Apoio Madeforros, valorizando o seu ambiente. Sicoobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas. Ruiz Climatização, tecnologia e inovação na palma da mão.